Naruto, Naruto, onde é que a gente vai, cara? Ah, é o seguinte, vem comigo, tem um negócio pra te contar. Na verdade, não, te mostrar, na verdade. Caramba, é uma nova missão, Naruto. Assim, eu tô fazendo o máximo que eu posso, sabe? Tô te dando vários chakras, tudo que eu posso, assim, pra você ficar mais forte. Tá batendo a cara aí, cara? Ah, desculpa, tranquilo, que eu errei a passagem, tô meio nervoso. Tá, bom, mas então, que lugar é esse? O que, que você quer me levar, hein? O que, que você quer me mostrar? Ah, eu te garanto que você vai adorar esse lugar, entendeu? Porque, bom, é um lugar diferente, um lugar que você vai... Como é que eu posso dizer? Só pra você. Tá, louco, gostei, hein, gostei. Não vou ficar mais dentro da sua barriga? Como assim? Que funciona? Você me tirou dela? Não, tem não, que... não, não precisa, não precisa, tá? Okay. Agora tá tudo bem. Bom, agora você vem pra cá, vem cá, vem cá. Que lugar é esse? Não, vem cá. Me adote, não me... Ei, como assim, Naruto? Que fica é aqui, isso? Fica aqui, ó. Fica aqui, fica aqui. Tô aqui. Bom, aqui. Agora... Fique aí, não volte mais, que agora eu tô muito mais forte. Tô com o poder do Ryukudo. E agora, eu... Não quero mais Pera você. Peraí, Naruto, calma aí. Você é meu amigo, não é não? Você vai me abandonar? Exatamente. Adeus, Kurama. Não, Naruto. Cara, como assim, velho? Me adote, não me Kurama. Ele me abandonou. Ele me deixou sozinho. Peraí. Ei, você quer ser meu Jinchuriki? Oi? É óbvio que ele não vai me responder. Ó, ele virou a cara pra mim. Ele é súdito do Hokage. Peraí, tem esse outro cara aqui. Ei, moça. Ela já virou as costas pra mim, ela não quer nada. Ei, moça, você quer ser o meu Jinchuriki? Assim, eu sou muito forte, eu posso te dar tudo que você quiser. Ai, tu não me responde. Cara, eu não acredito que o Naruto fez isso comigo, cara. Depois de eu ajudar ele a concluir o objetivo dele. E fazer as coisas todas. Ele me abandonou, cara. Eu tô... Oi, tudo bem? Que isso? Me adote? Kurama? Kurama? Oi, tudo bem? Tudo? O que você tá fazendo aqui? O Naruto, ele me abandonou, cara. Ele me deixou sozinho aqui nesse lugar sujo. Olha só, tudo sujo, tinha de aranha. Ele disse que não precisava mais de mim. Oxi, alguma coisa aconteceu pra ele falar isso? Eu não sei, eu sempre ajudei ele em tudo, cara. Ei, ó, olha aqui a placa. Lê aqui, lê aqui. Me adote, Kurama. Você quer me adotar? Não sei. Como assim não sabe? Olha, é o seguinte, eu posso fazer várias coisas. Tipo isso aqui, ó. Clone! Que isso? É, meu clone da Kurama. Eu posso fazer várias coisas também. Se você me adotar, eu posso te tornar o ninja mais forte desse mundo. Ai, meu Deus, eu sempre quis me tornar o ninja mais forte. Tá, eu quero. Você me adota mesmo? Adota. Mas você promete. Mas você promete que não vai me abandonar caso eu te dê os poderes? Sim, prometo. Tá bom, tá bom. Tá. Qual é o seu nome? Billy. Tá bom. Senhor Billy, agora você é o Jinchuriki das Nove Caudas. Pera aí, calma aí que eu preciso fazer um negócio. Calma, meu fica Deus. Paradinho, tá bom? Fica paradinho e... Tá bom. Fica parado. Pronto. Que isso? Caraca, você já despertou, cara. Meu Deus, o que que aconteceu? Você tá sentindo chakra? Tô sentindo, eu tô um pouco mais forte. É isso aí. Que isso? Tá mais rápido também, né? Meu Deus, tô muito rápido. Será que... Esse é o meu poder, mas isso aí é só uma porcentagem. Ei, cuidado com os ninjas, você não pode bater neles. Ai, meu Deus, eu tô muito forte. É o seguinte, esse é só um pouquinho do meu poder que eu dei pra você. Vem cá, me segue. Um pouquinho? Tem mais? Assim, eu gosto muito da Vila da Folha, tem muita gente que eu gosto, então eu não vou pedir pra você destruir ela. Eu bem que podia pedir pra você destruir, mas não vou fazer isso não. Tá, o que, que você achou desse poder que eu te dei agora? Tá bom? Ah, eu achei ele um pouquinho fraco, não sei, eu não consigo... Como assim? Derrotar... Isso aí já deixou você mil vezes mais forte do que você já era antes. Bom, só me deixou um pouco mais rápido, olha. Não, você tem uma super força incrível. Ah, é o seguinte, vem aqui, tenta subir isso aqui. Eu tenho certeza que seu domínio de chakra tá muito melhor. Vai. Não sobe consigo. A árvore toda. Não consigo subir. Você consegue sim. Ó, deixa eu ver. Ó o seu domínio de chakra. Derrei. Tá vendo? Eu acho que eu escolhi o Jinchuriki mais... Não tem... Mas o Naruto era burro. Você ia falar alguma coisa? Nada. Tá, fica parado, tá bom? Tá bom. Ah. Aí. Tá, agora você tá mais forte.
Você não pode dizer que você tá fraco, porque você, eu te dei um pouco do meu chá. Agora você recebe isso aqui, toma. Nossa, isso aí é pra deixar você mais forte. É, você consegue dominar agora outros elementos de chakra. Para, você vai colocar fogo na vila, sua vila, burro. Mas o que que tem? Apaga. Então eu vou colocar aqui, ó. Não! Que isso? Você dominou o estilo raio também, burro. Pera aí, calma aí, cara. Você tá querendo destruir sua vila? Você não é daqui? Sou, mas... É que olha só, que todo poder que pode ser dado pode ser retirado também, viu? Essa é uma... Ah, então quer dizer que você vai tirar os poderes de mim depois de ter me dado ele, depois de ter te adotado? Não, não vou fazer isso. Só tô falando se você ficar maligno, eu posso tirar o poder de você. Porque esse poder pode corromper pessoas. Só pessoas de corações bons não são corrompidas. É... Sim, tá bom. Eu tô com fome. Lembra que foi abandonado? Toma. Ah, você não come isso, né? Você quer carne? Não, eu quero carne. Que carne tem no lamen, eu gosto de lamen. Você quer carne? Tá bom, sim, né? Sim, carne. Eu sou uma raposa, não sou um bicho. Calma. Né? Carne assadinha. Nham, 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 nham. Nham, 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 nham. Tá, ok, agora sobe na árvore. Seu controle de chakra tá melhor, vai. Tá bom. Ai, subindo. É só você pular duas vezes. Pula duas vezes. Isso. Pula de novo, duas vezes. Isso. É porque você não é, seu controle de chakra é tão forte que você consegue voar, seu burro. Quem você tá tentando escalar ainda? Caraca, que da hora. É, isso aí, isso aí. Vem comigo, vem comigo, vem comigo. Meu Deus, mano, rápido. Que da hora. Vem. Pô, eu acho que eu vou contar pros meus pais. Não, que contar? Verê, volta aqui. Cadê você? Volta. Que contar pros seus pais, você tá maluco? Se o Hokage descobrir que você virou um Jinchuriki, ele vai tentar estrear o Jinchuriki e vai me jogar fora de novo. Tem certeza? Mas claro que tem. Não tem que contar nada pro seu pai. Agora você é um ninja forte. Você não deve satisfação pra eles. Vem cá. Agora a gente vai testar os seus poderes. Ó, então, você teve essa bola de fogo que você usou, não foi? Sim. É? Que é tipo uma. Mas tem esse daqui também. Oh, é do estilo raio. É que isso? Poucos têm poder como esse. Vem comigo, vem. É. Vem. Tem esse que você ganhou também, que é agilidade. Tem esse aqui do raio, que eu posso usar também. Caraca, que da hora. Tem esse aqui, ó. Agilidade. Vem cá, menino. É que eu tô usando os poderes também. Tá, vem cá, porque a gente não pode testar esses poderes perto da vila. Aí tem esse daqui. Ai, que isso? Ai, ai, Naruto, Naruto. É que você fez. Tira a gente daqui, tira a gente daqui, rápido. Eu não posso morrer. Naruto. Você não vai morrer. Eu vou sim. Eu também não consigo sair daqui. O que você fez, garoto? Oh, esse aqui é uma bijudama. Ela puxa a gente. Pronto, consegui sair. Ai. Ufa. Droga, eu quase fui pego na minha própria bichudama. Que raiva, eu não consegui controlar o Jutsu. Sem o Naruto é tudo mais difícil agora. Mas esse aqui, ó, esse aqui é o meu poder, ó, da bichudama lá, ó. Bichudama parada. Ela suga tudo, mas no momento eu não liberei esse negócio, não. Interessante, interessante. Tirando ela, temos esse daqui também. Eita! Ai, meu Deus. Você acabou destruindo a casa. Ó, eita! Foi você. Não fui eu. É um dos poderes também, viu? Ai, meu Deus do céu. Isso aqui é muito perigoso. Vem, vem comigo. Alguma coisa? Vem comigo. Tá bom. Vem. E aí, vocês já sabem usar esses poderes? Acho que eu já posso te evoluir, hein? Fica parado. O que é isso aqui? Isso aqui é o quê? O quê, menino? Cuidado, viu? É um poder meteórico. Tá, agora eu vou te passar mais um pouco do meu chakra, tá bom? 3, 2, 1 e... Aê! Você tá se sentindo mais forte? Sim. Tá? Agora, só faz isso aqui, ó. Eu acho que você consegue. Você consegue voar, eu acho. Com o meu poder. Tô conseguindo. Aê! Nossa! E aí, o que você achou do meu poder? Caraca, maravilhoso. Eu adorei. Tá bom. Eu sou um bom servo, né? Tipo, não servo, mas assim, você pode me tornar seu amigo, porque eu sou um eu sou uma raposa, uma biju. E você pode ser meu Jinchuriki. E eu vou te tornar o ninja mais forte dessa aldeia. O que você acha? Meu Deus, adorei. Tá, eu quero. Você quer ser o próximo Hokage? Quero. Aí o ruim é que na hora da batalha vão descobrir seus poderes. E aí você precisa lutar contra as pessoas, tá bom? O Hokage provavelmente não deva gostar muito disso, mas eu espero que você consiga, tá bom? Aham. Uhum. Nossa, eu tô muito bonito, olha isso. Eu vou mostrar pro meu pai. Não é pra mostrar pro seu pai. Ei, não é pra mostrar pra ninguém por enquanto. E pros meus amigos? Ninguém. Nem pra minha irmã? Ninguém. Ah, tá bom então. Você é muito teimoso, cara. Vem cá.
Tá bom. Vamos embora? Vamos. Aí, você pode voar, né? Eu posso escalar. Posso. Aqui. Eu posso escalar e a gente pode ir mais rápido. E vamos sair daqui.